Zelensky abre diálogo à China. Presidente ucraniano falou aos jornalistas em aniversário da guerra. De Londres e Berlim a Lisboa, capitais europeias assinalam com manifestações e homenagens o primeiro aniversário da invasão russa da Ucrânia. Depois dos ucranianos, foi a vez de os jornalistas ouvirem o que Volodymyr Zelensky tem a dizer sobre o último ano. Questionado sobre o momento mais difícil de ultrapassar durante a guerra, o presidente ucraniano falou de Bucha emocionado. Было дуже страшно. За те, що таке, що ми побачили реально, що диявол, він не десь там, він на землі. Напевно, це. Zelensky diz estar aberto ao diálogo, inclusivo com todos os países, e revelou querer falar com o homólogo chinês, sobretudo depois de Pequim ter manifestado vontade de participar numa mediação do conflito com a Rússia. Ми над цим працюємо, щоб були представники з різних континентів. Ми працюємо над тим, щоб була Латинська Америка. Я б дуже хотів, і ми робимо відповідні кроки, щоб представники Великого африканського континенту були залучені до формули миру і до цього саміту. Також ми працюємо, якщо чесно, я б хотів би, щоб була Індія, хотів би, щоб був Китай. No mesmo dia em que o G7 se comprometeu a agir contra os países que apoiam a Rússia, Zelensky lembrou a importância dos parceiros durante a guerra. De acordo com o presidente ucraniano, se todos fizerem o trabalho de casa, a Ucrânia vai vencer. No primeiro aniversário da guerra na Ucrânia, a China apresentou um plano de paz. Plano que surge dois dias depois de o chefe da diplomacia chinesa se ter reunido com o presidente russo em Moscovo. E um dia depois de a China se ter abstido na votação de uma resolução da ONU a exigir a retirada russa. Constituído por 12 pontos, o plano de paz reflete a ambiguidade que Pequim tem mantido desde que a guerra começou. A China apoia a soberania da Ucrânia, mas considera legítimas as preocupações de segurança da Rússia e em nenhum momento fala de agressor ou agredido. A China apela ao fim das hostilidades e a que as duas partes voltem às conversações de paz imediatamente. A Ucrânia tem dúvidas sobre a neutralidade da China. China should do everything in its power to stop the war and restore peace in Ukraine and urge Russia to withdraw its troops. And then, in my opinion, if it is neutrality, then China should talk to both sides, Russia and Ukraine. And now we see that Chinese side mostly talk to Russia, but not with Ukraine. O plano chinês propõe a manutenção da estabilidade das cadeias de abastecimento e ações para garantir a exportação de cereais. Pequim também defende o aumento da ajuda aos refugiados e assistência à Ucrânia na reconstrução pós-conflito. De Londres a Lisboa, passando por Berlim, as capitais europeias foram palco de manifestações e homenagens por ocasião do primeiro aniversário da guerra na Ucrânia. Na capital alemã, um tanque russo fortemente danificado em território ucraniano foi colocado como um memorial em frente à embaixada da Rússia. I want to show the people of Germany how brutal and disgraceful the war is, without showing some kind of shocking pictures or dead bodies, because that doesn't convey anything. People will just look the other way. But this tank, people think tanks are invincible, and seeing it blown up shows you it's not invincible and war is never a good idea, so don't start it. Na Geórgia, vizinha da Rússia, cidadãos e ativistas também assinalaram a data. A presidente Salomé Zurabishvili reafirmou a unidade entre georgianos e ucranianos. Em Londres, o primeiro-ministro Rishi Sunak e a esposa, acompanhados pelo embaixador ucraniano, respeitaram um minuto de silêncio em homenagem às vítimas do conflito. Portugal também demonstrou solidariedade com a Ucrânia, nomeadamente através do edifício do Parlamento em Lisboa, iluminado com as cores da bandeira ucraniana. No interior do Parlamento, também foi observado um minuto de silêncio. O presidente francês Emmanuel Macron transmitiu no Twitter uma mensagem de solidariedade com a Ucrânia e em Paris a Torre Eiffel também foi iluminada com as cores ucranianas.